Confederação Sindical do Timor-Leste continua a exigir para o governo a atual prova decreto-lei salário mínimo para o trabalhador Sira IHA Timor-Leste. IHA Conferência Imprensa sexta-feira, né? E edifício Bemori, presidente da Confederação Sindicato Timor-Leste, Almeiro Villanova, russo para o governo, a tua prova decreto-lei salário mínimo. Lebe apresenta o Conselho Nacional do Trabalho, Ministério Coordenador do Assunto Econômico e a Tina Antolo Liuba. Castela exige na Fátima governo a tua prova decreto salário mínimo, o montante salário mínimo, lebe apresenta o Conselho Nacional do Trabalho, Bamecae e Atinantolo Liba. Caeste rejeita a tu governo aplica estándar salário mínimo nebe, menciona e a lei GOP, tamba la baseia ba princípio salário digno. Se banhira processo revisão ba salário mínimo, inclui aprovação ba decreto salário mínimo, la retan solução to dia 20 de maio, maca. Caestel apela ba povo Timor-Leste a tu for julgamento li usi imine votos e a loron 21 de maio 2023. A tu cria emprego e a railaran, política investimento ba setor produtivo sira e a railaran no reforça home industria sira, ori sai força no nebere loque campo trabalho e a railaran. Almeiro Villanova avalia que o trabalhador bar continua a ser problema nesse salário é suficiente, a par contrato sem justa causa. Empregador se deu que a capacidade for prosperidade para trabalhador ser. Instituição sem fraco e a processo de supervisão, além do problema se lutar. Problema primeiro, uma total força laboral lá equivalente ao oportunidade de campo de trabalho e arrailara. Total número de desemprego nebe as. No desemprego neve continua aumenta cada tina. Ita compara a oportunidade de serviço e arrailaran menos teves. Problema de desemprego bele afeta ba problema selug neve complexo liutan ba estado. Distribuição de serviço neve se deu igual. Tamba oportunidade de serviço baracliu ma concentra de a capital nação. Nune difícil teves atu retan serviço tamba computação nebe as teves. Problema segundo, maioria empregador sira se dá o selo trabalhadores bot li o salário mínimo, 115. Empregador sira barak makakarak aplica de salário tuir standard mínimo pusi governo. Trabalhador sira serviço e atinam barak nelaran. Mas be tamba tau lá com serviço, mas com paciência no laran triste. Se mudet condição nebe mak ia. Nune, precisa teves governo e intervenção ba política salário mínimo. Presidente KSTL, nerra até tentar. Governo precisa investir em uma casa de programa formação profissional para juventude no trabalhador sira. Nebebele hakbet sira ne capacidade e habilidade de fundo onde compete ba mercado de trabalho. No governo mostra em que ralo a revisão da lei laboral, acelera a lei de trabalho doméstica no ratificação convenção a torcida se anulo quando barra com assédio, no violência e a mundo do trabalho. Entretanto, comemoração Loro Mundial do Trabalho batina nem o tema geral, a metindame promove trabalho digno no serviço para desenvolvimento nação ou direito nos próspero. Relacionado ao Loron comemorativo, né, KSTL, se realiza marcha a rua se sede KSTL e Bemori, para toda se ibon lhe se dere. Também, né, KSTL, o seu empregador Sira Roto, a respeito ao Loron ainda, né, onde for férias para trabalhador Sira e Timor Larantoma. Verônica Barros, França da Costa, RTTL. Hi, telespectadores, a tu reta informação atuais, no factuais, que tal lua inscreva. Não há nenhum botão notificação, pode for comentário, não faz tudo, vai merecê-lo.